pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês uma simpatia na força da Orixá Oxum, que é maravilhosa para casos amorosos, para você que está sofrendo com a pessoa amada, que ela está indiferente, seca, ou essa pessoa está distante, tomou um chá de sumiço, se afastou de você, você vai recorrer para Oxum. Então deixa seu like aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho, para que quando eu postar algum vídeo, você seja notificado. Porque essa simpatia, ela vai ajudar a acalmar a pessoa amada, a trazer a pessoa amada de volta, na verdade, doce. Só que é uma simpatia simples, geralmente todo mundo aqui que tá assistindo esse vídeo agora vai ter os ingredientes dentro da própria casa, tá certo? Só que assim, ela precisa ser feita com muita atenção, porque a pessoa, ela não vai ficar só doce, ela vai ficar carinhosa, ela vai ficar pensando em você, ela vai querer se aproximar de você de todas as formas, desde que você também não vá atrás da pessoa, porque tem gente aqui que faz a simpatia, não dá 2 dias já tá atrás desesperada da pessoa, e não é assim. Eu costumo dizer que simpatia não é mágica. Ou você faz e acredita e deixa ela potencializar o efeito, ou não vai acontecer como você quer, porque o tempo dos orixás, o tempo de funcionamento das coisas não é o que a gente quer na hora que a gente quer, tem todo um processo, entendeu? Então essa oração também no meio, ela vai deixar a pessoa branda na força de Oxum. Que vocês vão fazer? Vocês vão pegar um papel e escrever com lápis ou caneta preta o nome da pessoa amada 3 vezes, somente o nome da pessoa amada. Fulano do nascimento filho ou fulana do nascimento filho, porque essa daqui serve para meninas que gostam de meninas, enfim, tá? E vice-versa. Você vai colocar o nome da pessoa amada que você quer tanto conquistar, que ela tá indiferente, que ela tá seca, ou se você quer chamar a atenção da pessoa amada, não tem problema. Ela vai servir para aproximar, tá certo? O fim dela é a aproximação. Você vai pegar e você vai dobrar esse papel com o nome em 5, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Dobrou o nome da pessoa, você vai fazer o seguinte, você vai pegar esse papel e você vai colocar na fronha do seu travesseiro. Você vai dormir com esse papel durante 3 noites. E nessas 3 noites, durante a noite, você vai mentalizar bastante no que você quer com essa pessoa. Você vai botar a cabeça no travesseiro, né, aonde tiver esse papel na fronha, vai colocar a sua cabeça e você vai pensar nos momentos bons que você passou com essa pessoa. Você vai pensar em tudo que vocês viveram, em tudo que você quer viver com essa pessoa. Você vai pensar com a maior sinceridade para Oxum, pedindo para ela olhar por vocês e se lembrar de ajudar vocês, de ajudar a trazer essa pessoa que é orgulhosa, que é indiferente. Tá bom. Você colocou lá, dormiu as 3 noites seguidas, tá? Cuidado para não perder o papel, porque ele vai estar dobrado. Vocês vão pegar, tira o papel na 3ª noite, tá certo? E você vai pegar e vai fazer o seguinte, você vai colocar esse papel num prato. E você vai colocar ou açúcar aqui em cima, ou melado, tá certo? Você vai colocar... Eu tenho mel aqui, pessoal, mas se você não sabe qual que é o santo de cabeça da pessoa, coloca melado, tá? Porque se a pessoa for de Oxóssi, ela vai se virar contra você, ela vai ficar fria, seca, ela vai pegar a raiva de você. Então, é melhor você não colocar melado, não colocar o mel, tá? Então, coloca o melado. Ah, Xabi, mas como que eu vou saber que ele é de Oxóssi? Se você não sabe, não coloca, tá? Porque geralmente é em centro que você vai descobrir ou em alguém que jogue búzios, tá certo? Então, melhor não. Coloca lá, eu vou colocar mel aqui pra vocês entenderem, tá certo? Faz de conta que isso aqui é melado. Aí você vai colocar o melado aqui em cima, coloca bastante pra cobrir esse papel, tá certo? Pra pessoa ficar bem doce, carinhosa, pra ela sentir falta, pra ela ficar como você quer. Porque a substância doce, indiferente do açúcar... Ah, Xabi, eu quero fazer uma calda com bastante açúcar e um pouco de água. Pode fazer? Maravilha, melhor ainda, pode. Colocou aqui, você vai segurar na mão, né, o prato e pedir pra Oxum que essa pessoa fique doce, carinhosa. Que ela só tenha olhos pra você. Que ela sinta a sua falta o tempo todo. Que ela
vá trabalhar, que ela acorde só pensando em você. Da mesma forma que nos 3 dias esse papel ficou próximo à sua cabeça, que essa pessoa só pensa em você, só tenha olhos para você. Aí você vai fazer o seguinte, você vai colocar esse pratinho, não precisa ser num lugar alto, pode colocar em cima da mesa da sua casa, é dentro de casa, tá? Melhor lua, da lua crescente para cheia. Ou, se você tiver necessidade, não tem problema, pode estar fazendo em qualquer lua sim, tá? Já que é uma simpatia benéfica. Colocou ali, quiser colocar em cima da cabeça também pode, só não coloca no banheiro, tá? Colocou em cima lá, acendeu uma vela branca do lado, aí eu tenho vela amarela de mel, melhor ainda, mas eu tenho só vela branca, coloca a vela branca, tá? Ah, Xabi, eu tenho uma vela rosa até pode, tá, pessoal? Agora, de outras cores eu não recomendo, não tem nenhuma cor, coloca a branca, tá? A branca, ela serve de substituição pra muita coisa, só que tem simpatias que vai precisar exatamente da vela na cor que é pedida, e você vai fazer essa oração, depois que você vai conversar com o Xum, você vai fazer. Quando a tristeza invade meu peito, eu chamo o Xum. Quando as lágrimas invadem meu rosto, eu chamo o Xum. Quando a dor é maior que o meu espírito, eu chamo o Xum. Minha poderosa mãe do espelho das águas, minha rainha soberana da doçura e do amor, tenha piedade dos que sofrem e choram, que o tempo do seu rio se apresse em trazer a esperança e a alegria. Minha senhora, dona dos céus azuis, das pedras, dos seixos, da beleza e das águas límpidas, como a paz, que o seu espelho revele sorte nos meus passos errantes, que suas mãos frágeis e delicadas sejam um conforto em minha caminhada, que eu seja bendito no seu coração de mãe. Ora, Iê Oxum. Aí você, mais uma vez, você vai pedir do lado da vela que fulano só tenha olhos pra você, que ele venha na força de Oxum, manso, carinhoso, fazendo tudo o que você quer, do jeito que você quer. Ah, Shelby, daí eu deixo a vela apagar, acender, jogo, né, os restos da vela fora, depois que ela apagar todinha. E aí, o que que eu faço? Você vai deixar isso aqui ali em cima, na onde você colocou, deixa ali por uns 7 dias pra pessoa ficar doce, carinhosa. Depois de uns 7 dias que isso aqui tiver ali, você pega, tira, joga na natureza, né? Joga num jardim, em água corrente, lava o pires, o prato, para usar novamente. E o resto da vela você joga na natureza, ou no rio, ou em água, né, límpida, ou em pé de planta também, que não tem problema. Ah, Shelby, mas e se juntar formiga? Formiga é um sinal bom. Formiga, eu costumo dizer que quando junta formiga é sinal que o seu pedido ele vai ser apressado para ser atendido, tá? Então, juntou formiga é sinal que tá tendo uma transmutação de energia, que você vai ter aquilo que você quer. Tenha paciência, porque o seu pedido ele tá sendo realizado. Ai, Shelby, não juntou formiga, não juntou formiga, não tem problema, pessoal. É que vocês ficam muito bitolados com as coisas na cabeça. Juntou formiga é sinal bom, não juntou formiga, a vela queimou, não sobrou nada, é sinal bom também. Tá, pessoal? Acredita, ele fez, acredita, não fica colocando dúvida. Porque se você for fazer a simpatia, daí você tá lá fazendo, ai, Oxum, me ajuda. Ah, não vai dar certo. Ah, será que vai dar certo? Não faça mais, porque já deu errado ali mesmo. O pensamento negativo corta as coisas. Se você não fizer nada pensando assim, eu quero, eu vou conseguir, nem adianta você fazer, tá? Então, pessoal, faça com fé. Essa simpatia aqui é simpatia batata, funciona. Só confiar, tá? Vocês sabem que eu só trago coisas aqui que são de confiança. Então, pessoal, é isso. Obrigada a todos. Um grande abraço e até o próximo vídeo.